Buenas, gurizada. Eu sou o Fabinho do canal Tchened. Vim trazer para vocês algumas notícias aqui do mundo PlayStation. Então, chega mais, deixa o seu T-like, se inscreva aqui no canal se você ainda não é um inscrito, ative o sininho para receber notificação de quando eu posto os vídeos novos aqui no canal e também passe nos parceiros que estão na aba lateral do canal Tchened. Bom, eu estou aqui no site da Eurogamer e trazer para vocês uma notícia aqui relacionada ao PlayStation, beleza? Então, bora para a notícia. Sony adia 6 jogos jogos de serviço na PlayStation 5, mas continua confiante no modelo. Eu vou falar o que eu acho desses jogos aí. A Sony revelou recentemente, né, através de um relatório fiscal, que vai adiar metade dos 12 jogos de serviço que tinham planejados, né? A Sony estava planejando a lançar 12 jogos de serviço até o fim do ano fiscal de 2026. Entretanto, ela mudou, né? Vamos ver o que mais que fala aqui. Isso foi o que disse o presidente da Sony, né? Hiroki Totoki. Estamos a rever isso. Estamos a tentar ao máximo garantir estes jogos que sejam apreciados e amados pelos jogadores durante muito tempo. 12 títulos, 6 serão lançados até o ano fiscal de 2025. Esse é o nosso plano atual. Quanto aos 6 jogos restantes, ainda estamos a trabalhar nisso. Entre os 12 títulos em desenvolvimento de jogos como serviço, estão os conhecidos jogo online do The Last of Us, um jogo recente aí, né, online do Horizon, e uma IP original que está sendo feita pela London Studios. Bom, o que eu vou falar desses jogos aí? Jim Ryan aí vai sair, né, até janeiro aí ele vai sair do cargo de presidente da PlayStation, né, e foram demitidos muitos funcionários ali, houve uma demissão em massa em vários estúdios, né, de acordo com esses negócios aí de jogos como serviço. Bom, eu detesto jogos como serviço, detesto mesmo, eu acho um completo tiro no pé. Quer lançar jogo como serviço, lance, mas ele pega a Band, né, que é profissional nesse tipo de jogo, pega a Band também ali, né, e mais algum outro estúdio ali, e tá aqueles a fazer jogos como serviço. O restante mantém ali fazendo fazendo o que sempre fizeram de melhor, né, que são jogos single players ali, triple A's, que são isso é a força do PlayStation, né? Jogos single players exclusivos triple A são o pilar do PlayStation até os dias de hoje. Isso é o que destaca o PlayStation das demais plataformas, né? Mas não querem vir fazer e focar jogo como serviço. Pelo menos mudaram um pouco de ideia ali, agora mantendo só 6 jogos por enquanto, né? Ainda bem, porque eu detesto, cara. Jogo multiplayer como serviço é manhaca, na minha opinião. Eu não gosto. Eu já não gosto de jogar multiplayer online, que dirá jogo como serviço, que vai ficando ali atualizando e o pessoal vai gastando dinheiro à toa. É terrível esse tipo de coisa aí. Se a PlayStation querer só focar em jogo como serviço, eu realmente não apoio. Caio fora. Procuro uma Nintendo da vida ali, né? Porque eu acho muito bacana esses jogos AAA single player, né? Horizon Forbidden West, God of War, Uncharted, The Last of Us, Spider-Man, Ghost of Tsushima, tudo show de bola, né? Agora não me venha querer só fazer jogo de serviço aí, que eu mesmo não apoio esse tipo de coisa, né? Então eu vim trazer essa notícia aí pra vocês. Houve uns dias atrás aí demissões na Band, né? Bastante demissões dentro dos estúdios da Sony ali. O próprio Jim Ryan também vai cair fora, né? Ainda bem. Né? Ele vai ficar só esse resto de ano aí. Ano que vem já vai ser o Hiroki Totoki, né? Espero que esse Hiroki Totoki não seja como o Jim Ryan, né? Eu, particularmente, não gostei da gestão do Jim Ryan. Achei uma nhaca, uma verdadeira nhaca. Pra não falar uma palavra pior aí, né?
E jogos como serviço também acho uma nhaca. Completa nhaca. Se a Sony querer mudar aí, só pra ir esse tipo de coisa, ela vai se lascar. E é bom que ela aprenda, ela tem que tomar no cut, né? Pra aprender. Tomar no cut. Só pra aprender, que nem sabe aquelas crianças desobedientes, né? Teimosas que se fala, não faça isso, você vai se machucar. E a criança insiste, e depois acaba chorando. Eu já pego uma vara ali e faço chorar mais ainda, porque foi teimosa pra aprender, né? Tem que apanhar pra aprender a Sony, a PlayStation aí. Vai levar no cut pra aprender a enxergar as coisas. Jogos como serviço, pode fazer, não digo nada, mas fica ali, faz um ou dois, pega um ou dois estúdios ali e faz esses jogos aí. E o restante deixa fazer o que fazem de melhor, que é jogos AAA single player, né? Comenta aqui no campo dos comentários o que você acha disso, se você concorda com o que eu disse aqui nesse vídeo, beleza? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado dessa notícia aí. E da minha opinião em relação a jogos como serviço aí. Então não perca os próximos vídeos, deixando sempre o seu likezão aí, que é muito importante, se inscrevendo aqui no canal, ativando o sininho. Essa tosse tá me incomodando pra caramba. E apoie os parceiros aqui do canal também. Então, até a próxima. Fui!